Bem, senhor Presidente da República, vou ao Ministro da Defesa. Mais para o briefing com a nova situação e a guerra que acontece, eu sei. E mais a sua opinião com a nova medida que o seu governo não é para pretender a halo, a soro, aliás, o que acontece. O Presidente da República preocupa com a situação do mesmo moço e o seu para a comunidade tomar a tua ajuda. Apoio, mantém a linha firmeza para o Tobele, a América e o interesse Estado de linha, laos e interesse de grupos terceiro, também práticas na mesma moço e anabá, lá há dúvidas para o Tobele, mais uma vez, prática de crime acontece e a áreas na mesma que refere e mais organiza o grupo mal moro de linha, ou linha e mais ali. Portanto, laos bate fome repetente, russi, práticas na mesma moço que tem anterior. E não é justificado na caderneta de crime contra a autoridade do Estado de União, contra a ordem constitucional do Estado de União, e o Estado está em posição na caderneta de condena, e busca depois meios e operacionais, não só matar a questão de mãe. E se ele não preocupa, não é o que é o que é. Lá está a colher a linguagem, se ele não justifica a prática de qualquer seja a razão. Prática de crime, crime contra a autoridade do Estado, contra a ordem constitucional e. Estar em posição para depois buscar meios a solucionar.